bem diferente para vocês, que é um relato de viagem. Eu nunca tinha feito isso aqui no canal. Já já eu explico para vocês por quê e o que que é esse relato de viagem e vamos começar com o vídeo. Então, gente, primeiro eu quero pedir para vocês relevarem meu cabelo, porque agora eu sei que o centro das atenções é o meu cabelo. Só que não tá dando, nesse calor ele fica muito elétrico e ele fica levantando e não fica paradinho, então ele tá meio estranho, então eu vou ficar botando atrás da orelha porque tá um calor infernal aqui também. Então vocês relevem, prestem atenção mais no assunto que eu vou falar. Então, gente, no vídeo de hoje eu vou fazer um relato de viagem, o que é isso? Eu vou falar um pouquinho mais da minha viagem, que pra quem não sabe eu fui pra Punta Cana, eu postei algumas fotinhas no Instagram pra quem me acompanha lá. Eu fui pra lá e hoje eu vou fazer um relato dessa viagem. Eu vou contar algumas coisas que aconteceram, o que eu indico vocês fazerem, como é que foi, todas essas coisas assim que eu passei lá e que eu gostaria de compartilhar com vocês. Por que eu não fiz um vlog, gente? Eu sei que muita gente tava esperando um vlog aqui no canal, mas o que acontece? Quando eu faço, eu já fiz vlog de viagem, e o que acontece? Eu levo só meu celular, eu não tenho como levar câmera porque é muita mão. E o meu celular, ele não tinha espaço. Então, eu pensei assim, bom, eu vou fazer então um relato contando tudo em vez de um vlog. Mas durante o vídeo vai estar aparecendo algumas fotinhos pra vocês de acordo com o assunto que eu estiver falando. Então, eu decidi não fazer o vlog porque, sabe, tu ainda perde muito tempo pra fazer o vídeo e essas coisas do tipo. Então, eu decidi não fazer assim. Mas agora o meu celular tem muitas gigas, então quando eu fizer uma viagem eu vou mostrar um pouquinho pra vocês. Então, como eu não fiz o vídeo, eu vou falar um pouquinho primeiro sobre Punta Cana. Pra quem não sabe, Punta Cana fica na República Dominicana, América Central. Punta Cana é uma, não é uma ilha sozinha, ela faz divisa só com o Haiti. Então, tudo isso ali é uma ilha, não sei mais se tem alguns países, não sou também professor de geografia. Também não pesquisei mais sobre isso. A Alta Graça é a província que Punta Cana fica. Fica bem na lateral direita se a gente for olhar direto para a República Dominicana em cima do mapa. A República Dominicana é feita de várias praias, afinal ela é quase totalmente cercada de praia, né, de litoral. Não que nem o Brasil, que de um lado tem continente, do outro lado. E tem várias praias, gente. Ali fica também várias praias conhecidas, assim que... Todo mundo vai ali porque é uma belezura. Pra quem já foi, já sabe como é que é, porque o mar é assim, ó, transparente, tudo no teu pé, uma coisa verde, maravilhosa. Vai estar aparecendo algumas fotinhos aí pra vocês, que é uma coisa maravilhosa. Tô aqui com o meu celular pra ver também algumas fotos, pra eu relembrar pra vocês e contar um pouquinho do que eu fiz lá. Eu passei, foi assim, eu saí de viagem numa segunda-feira de manhã, aqui de Porto Alegre, lá de Porto Alegre, do aeroporto. Peguei voo até o Panamá, que Panamá é lugar de várias conexões, assim, lá pra parte de cima e pra parte de baixo da América. Parei no Panamá, fiz uma noite no Panamá, dormi uma noite no Panamá, que fiquei tão triste que o hotel era tão bom. Vou até botar o nome do hotel, que eu super indico. É Riande, não sei se pronuncia assim, tá? Mas vai estar escrito aí embaixo pra vocês. Que é um hotel lindo, vocês precisam conhecer se vocês forem pro Panamá, é maravilhoso. É um hotel tipo mesmo do aeroporto, que eles indicam pra quando tu tiver tipo em viagem assim, pra tu dormir lá no hotel. Mas tem uma piscina maravilhosa, pena que a gente não conseguiu porque a gente chegou tarde, jantou no hotel e às 4 da manhã a gente já saiu pra pegar o outro voo pra Punta Cana. De Porto Alegre até Panamá dá mais ou menos 6 horas e 40 minutos, é bem cansativo, porque foi a viagem mais longa que eu fiz até agora. Mas do Panamá para Punta Cana leva umas 2 horas e... É, umas 3 horas por aí também, dependendo. Então eu saí de Porto Alegre segunda, cheguei terça em Punta Cana. A agência de turismo que a gente utilizou, eu não vou falar porque eu não acho necessário, mas a que a gente pegou, eles estavam lá no aeroporto, nos buscaram, levaram até o hotel e todas essas coisas, e também programaram os nossos passeios. Então a gente solicitava que alguém viesse lá no hotel, aí uma pessoa lá da agência ia lá no hotel, mostrava os passeios, a gente comprava os passeios com ele, pagava ali, e daí ia para os passeios com a agência mesmo. Chegamos lá terça-feira em Punta Cana, e gente, eu vou botar o nome do hotel, é o... Grand Palácio Palace, tá?
Porque é o seguinte, assim, se você nunca foi pra lá, você não sabe, mas na costa de Punta Cana, assim, onde é que tem o mar, é feito de vários resorts, e vários resorts são um conjunto. Então, vamos dizer que, assim, tem uma área ali de uma área bem extensa, assim, e tem 5 resorts dentro. Então, no meu caso, tinha 4, não, tinha 3 resorts junto, o Grand Palladium Palace, que é o que eu fiquei, Grand Palladium Bávaro e Grand Palladium Punta Cana, alguma coisa do tipo assim. Daí ficavam os três na mesma área e os três tinham acesso um ao outro. Então, no nosso hotel que a gente ficou, a gente podia ir em vários, tipo, podia ir até o Bávaro, podia ir até o Punta Cana, que era como eles diferenciavam, tá? O Bávaro, Punta Cana e o Palace, que eram os três resorts. Dentro do resort inteiro, que era os três hotéis, tinha vários restaurantes. Então, tipo, nessa extensão toda tinha restaurante italiano, japonês, chinês, americano, vários restaurantes, mas além disso tinha o restaurante oficial, assim, que todos, que cada hotel tinha o seu restaurante. Pra quem não sabe, o resort que eu fui era tudo incluso, então a gente pagou e a gente podia fazer o que quiser lá, porque era tudo incluso. E a gente tinha café da manhã, almoço e janta. Dentro do hotel tinha uma piscinona, assim, ali no nosso hotel. Eu vou chamar de hotel, tá, gente? Porque, na verdade, não era um hotel. Eram vários prédiozinhos, assim, com 2 andares e cheios de apartamentos dentro. Era assim, cheio de quartos dentro. Então, não era um conjunto de coisas. Eram vários prédiozinhos com um monte de quartos dentro. Então era muito grande e tinha os três ainda, pensa, as três hotéis, assim, três nomes para os resorts. No café da manhã a gente tinha só que atravessar a rua, assim, da recepção do hotel para o café da manhã. Ó, eu vou fazer um mapa aqui para vocês, vou desenhar, tá? Aqui era o café da manhã, aqui era a recepção, aqui era tipo, a piscina, porque o nosso quarto, nosso prédiozinho ficava do lado da piscina. Então a gente tinha exatamente do lado da piscina e na frente era o mar. Então aqui tava o mar e aqui tava o café da manhã. Era bem longe, mas tipo, da recepção pro café da manhã era só atravessar a rua. O almoço era lá do lado da piscina, que do lado da piscina tinha um restaurante também, que todo mundo ia lá. Era a única opção ali do hotel para ir almoçar lá, mas cada hotel tinha o seu restaurante de almoço. O café da manhã também era só aquele ali que a gente podia ir, a gente não podia ir, pelo que eu entendi, nos cafés da manhã dos outros resorts. Então a gente ia lá, tomava o café, ficava ali de manhã fazia alguma coisa, aí meio dia uma, ia almoçar no restaurante do lado das piscinas, que era uma maravilha, aquelas piscinas, gente, era maravilhoso. E de noite a gente podia escolher, a gente podia jantar no restaurante principal, que era o restaurante que tinha tudo, tipo, buffet, meu Deus, enorme, gente, enorme, tu não sabia o que escolher de tanta coisa que tinha. Podia escolher entre jantar nesse restaurante ou nos restaurantes que eu falei antes, italiano, essas coisas do tipo. Então tu podia ou ir no restaurante geral ou ir no restaurante que tinha comidas específicas. A gente acabou ficando só no principal, porque os outros eram à la carte, os de comida específica, e o principal era buffet, então tinha um buffet enorme, e a gente não sentiu necessidade de ir para outro comer à la carte, então era mais prático ir ali, porque tinha tudo mesmo. Para se locomover dentro do hotel, tinham carrinhos assim, tipo aqueles carrinhos de golfe, sabe? Era bem legal, ele passava cada 10 minutos, mais ou menos. Tinha também uma TVzinha escrito quando é que ia passar outro carrinho, tipo, daqui a 2 minutos, daqui a 1 minuto. Aí aparecia sempre, a gente podia se locomover ou a pé ou de carrinho, mas a pé era bem longe, porque tinha vários caminhos, assim, para várias coisas. Então a gente andava de carrinho. Sobre os horários, que é uma coisa muito importante daquele resort que eu fiquei, se você ficou nesse resort, se você vai ficar nesse resort, é uma coisa que eu vou aconselhar muito vocês, que no resort, o café da manhã ele abria 7 horas, fechava acho que 10 horas, assim. O almoço abria meio-dia e fechava às 4, nos seus devidos restaurantes, e a janta começava
Não sei, um dia a gente foi juntar 6h30, mas pode ser que era, não sei na verdade. Mas pelas 6, eu vou dizer assim, e fechava às 11, se eu não me engano. Coisas ruins desse horário. Geralmente, pelo menos os passeios que a gente pegou, todos eram antes das 7 horas. E eles não deixavam de jeito nenhum a gente entrar para pegar um pão, uma coisa, antes que o café da manhã abrisse. Então era 6h40, não, 6h30. A gente tinha que ir lá pro ponto, porque tinha um ponto de passeio, a gente ia lá e esperava, ou mesmo na recepção, dependendo de que passeio era. E o café da manhã não tava pronto, então o que a gente tinha que fazer? No outro dia a gente tinha que pegar, tipo, clube social, essas coisas do tipo, para poder comer no outro dia de manhã cedo, porque não tinha café da manhã. Isso era uma coisa muito ruim. Uma coisa que eu acho que é muito importante que tenha, tipo, um café da manhã extra, assim. Ali, tipo, no café da manhã mesmo. Tinha também, dentro dos três resorts, tinha um sport bar, que era um bar, assim, que tinha tudo, ficava 24 horas aberto. Essa era também a única opção de comida, só que ela ficava lá no bar, então era bem longinho pra ir e perdia bastante tempo, dependendo de onde era o ponto que o ônibus iria te pegar pro passeio. Então, um dia a gente foi lá correndo pra pegar pão e essas coisas que tinha lá, croissant, pra poder tomar café às 6h40 da manhã pra poder pegar o passeio com a barriga cheia, porque o passeio era o dia inteiro, então a gente não podia não tomar café da manhã. E o passeio não tinha comida de café da manhã. Isso que eu achei uma coisa bem ridícula, porque, tipo, não faz sentido assim. Todo mundo faz passeio, todo mundo vai lá pra fazer passeio, pra passear. E o café da manhã só abria às 7h, então eu achei bem ridículo. Vocês têm que relevar que esse vídeo vai ficar comprido, mas eu quero contar tudo pra vocês, pra quem quiser ir pra lá. E quiser uma experiência, assim, que alguém conte uma experiência, eu tô aqui pra isso. Então a questão de horários, assim, foi a pior coisa, mas assim, daí tu tinha que ir lá no Sport Bar, mas assim, não que tipo, nossa, impossível, assim, só era mais difícil de tipo, que acho que poderia ser mudado, né? Que começasse o café da manhã antes. E a mesma coisa com o almoço, porque eu, tipo, os passeios saíam meio-dia e o almoço abria meio-dia. Então a gente teve que entrar no almoço, tipo, e eles não deixavam entrar antes, a gente teve que entrar, sair correndo, pegar tipo pão e essas coisas que tinha também, porque não dava pra pegar comida pra almoçar, e levar e correndo ir lá pegar o ônibus, então era bem ruim. Mas é o que acontece. Falando agora de passeios, a gente fez dois passeios. Um foi da Isla Saona, que é uma ilha muito linda, que essa é banhada pelo mar caribenho, que é maravilhosa. A gente, a saída é às 6h40, se eu não me engano, da manhã. E a gente chega pelas 3 horas, eu acho, eu não me lembro mais ou menos. Mas é um passeio bem divertido. A gente pega um barco, a gente vai de ônibus até o barco, daí o barco vai até a ilha, daí a gente fica na ilha, almoça na ilha, volta, para tipo no meio do mar, assim, tipo em piscinas naturais, que é bem rasinho no mar, e daí a gente volta. Daí isso leva o dia inteiro, a gente fica bastante, porque a viagem a gente pega primeiro na ida um catamarã, daí a gente fica 1h40 lá, daí tem presunto, queijo, daí eles ficam cantando música, dançando, essas coisas do tipo, e na volta já a gente volta com um barco rapidinho, assim, uma lancha rápida. É um passeio que vale muito a pena, eu achei que foi o passeio mais legal de todos, que a gente só fez dois no caso, porque a gente ficou lá 5 dias, a gente foi numa, chegou numa terça em Punta Cana e já saiu na segunda de tarde, assim, no meio-dia a gente saiu. Então foi assim. Mas o passeio é muito divertido, eu não lembro quanto custou, mas assim é. Tipo, não é barato, assim, mas é em dólares, tá? Que a gente paga, mas também não é uma coisa impossível de se fazer. Tem vários passeios, gente. A gente fez esse da Isla Saona, que é um que eu recomendo bastante, que a gente fica lá no mar, daí tu pode contratar fotógrafo, daí tira fotos, daí tem o almoço, daí tinha massa com molho e um arroz, não sei o quê, frango e carne grelhada, sabe? Várias coisas bem boas de comer, eu gostei bastante. Daí a gente pode ficar ali na ilha e com só o almoço que a gente ganha e as bebidas. E é bem divertido porque a ilha é linda. Eu vou estar mostrando umas fotos aí pra vocês, que é a coisa mais linda do mundo. E as piscinas naturais também.
Na verdade, não são piscinas assim, é no meio tipo do mar, que é mais rasinho, que é bem transparente e tem areia, tipo batia aqui em mim assim, então era bem rasinho, mas era bem no meio do mar, assim, tinha vários barcos parados ao redor e a gente ficava ali no meio do mar, no rasinho que era água transparente. O segundo passeio que a gente fez foi com a Dolphin Island, que é uma. Não é que a gente fez com eles, que é com eles o passeio, que a gente vai também com um ônibus temático até o local deles ali, que é dentro de um resort, na verdade. Daí a gente para ali, a gente vai de barco, de um barquinho, uma lanchinha, até o meio do mar, assim, no, tipo, não muito retirado, dá pra ver a costa, né? Aí lá dentro tem tipo um aquário, assim, só é cercado assim com umas barreiras, assim, daí tem vários tipo aquários. Dentro desse passeio a gente podia escolher se a gente ia nadar com os golfinhos, tipo, só cantar e beijar eles, ou se a gente ia nadar com eles, que daí tu tipo segura naquela parte de trás dele e ele te leva pra nadar. Ou se a gente, tipo, se ele te levantava, sabe? Que tu fica com os pés juntos e ele te levanta. A gente escolheu, é claro, de cantar essas coisas assim com ele. E foi bem divertido. Dentro desse pacote também a gente podia fazer um passeio radical, assim, que era numa lancha que ela ficava girando, assim, e freando, e, sabe, era bem radical, mas a gente não foi também, porque a gente tem muito medo, né? Mas enfim. E também tinha dentro um aquário assim que tinha três tubarões marrom, assim, bem escurão, e tinha três raias, não sei como é que se fala, desse tamanho, gente, sério, sem brincadeiras, eram gigantes. Tanto que quando a gente chegou, a gente achou que era tipo pedra assim no chão, sabe? Mas eram raias gigantes, elas eram enormes. E eu, tipo, nunca. Era snorkel, né? A gente botava óculos e ia ali mergulhar com elas. Mas como eu não tenho coragem de fazer isso, eu não fiz, com certeza, né? Mas aí depois a gente fez com o golfinho, daí ele passava, daí ele molhava a gente, daí ele parecia que ele tava rindo da gente quando a gente. Como é que era? Acho que quando a gente fazia assim, daí ele começava a rir, mas era pra ser tipo que ele estivesse cantando, sabe? É bem legal, e depois a gente tirar uma foto beijando ele e ele nos beijando, que era a coisa mais fofinha do mundo, os golfinhos, era muito lindo. Esse passeio saía meio-dia e 5 e chegava pelas 4 da tarde. São dois passeios que eu super recomendo, que, tipo, foram demais esses passeios. Não dava pra ir lá pra ilha, pra Punta Cana, tipo, sem fazer esses passeios, porque eu acho que são, tipo, melhores passeios pra se fazer. Também tem passeios mais. Ah, tem um zoológico, tem umas coisas assim, mas a gente queria fazer esses dois, que eram assim os que a gente mais estava esperando para fazer. De passeio é isso, daí a gente fez, mesmo com a agência de turismo, com a gente que a gente foi para lá, que foi bem divertido assim. Vou falar agora da praia do hotel, gente. A praia era tipo linda. Ela era assim na frente, tipo, a gente tinha pela sacadinha que tinha, a gente tava no primeiro andar, então era no andar da piscina, vamos dizer. E, tipo, a gente saía da sacada, daí tinha mais um prédiozinho na nossa frente, daí era a praia, era muito perto e era, tipo, demais. A areia era mais fininha, assim, parecia farofa, sabe? Ela era bem estranha e ela ficava tudo grudada, mas ela, tipo, ela era fininha, só que ela parecia farofa, então ela, tipo, se juntava muito com as outras, mas ela em si era muito fininha. E era muito engraçado. O mar, por incrível que pareça, ele era agitado, é claro, porque lá o mar é sempre agitado, assim. E ele era verde, maravilhoso a cor dele. Meu Deus, era tipo de chorar de tão lindo que era. O mar era verde, transparente. O único problema é que, tipo, não é que descia bastante assim quando tu entrava no mar. Ele descia assim, tipo, mas não assim que nem aqui no Brasil, assim que não desce. Tipo, no Brasil desce mais retinho, assim. Mas lá ele descia bastante íngreme, tipo, de profundidade quando tu entra no mar. Só que não era tipo que tu ia pisar e tu ia já não ter pé, assim. Tu tinha ainda, quando tu tinha pé, tu parava. Quando tu não tinha mais pé, tu voltava um pouco, né? Aí tinha bastante algas, assim, mas tipo, não. Nossa, assim. Não tinha bastante algas, tinha um pouco de algas, mas elas logo iam embora, sabe? Eram umas algas tão bonitinhas que pareciam de mentira, sério, sinceramente, elas pareciam de plástico.
Como eu falei, o mar ele era agitadinho, mas ele era muito quente. Tipo, ele parecia gelado, mas ele era muito quentinho. O mar mais quente que eu já entrei na minha vida. Ele era maravilhoso. Só que não tinha quase ninguém. Eu não entendo porque as pessoas não entram no mar. Não sei se é medo, tipo, de ir pro fundo. E não sei, na verdade. Mas também quando tu olhava assim pra frente no mar, lá no fundo, assim, não no fundo, tipo uns 100 metros pra frente, tinha acho que um recife. Porque tinha ondas lá no fundo, então era bem bonitinho, porque tipo, era diferente, tinha ondas no fundo. Então era bem divertido. E também pra tipo, como tinha gente que entrava de boia, assim, porque é agitado e tu não quer ficar ali, tipo assim, daí eles só botavam boia e deixavam ir, sabe? Aí tinha no, tipo, um pouquinho mais pra dentro, assim, tinha uma. Um fio assim com aquelas boias gigantes, sabe? Assim, para sinalizar que dali tu não passava. Então, tipo, tu não tinha o que ter medo. O máximo que tu podia fazer é se afogar ali. Mas, tipo, tinha bastante gente ali, assim, só não tinha no mar. Mas eu até acho que vi um salva-vidas lá, mas não vi ela, eu não vi ele atuando. Então, não sei se é. Mas o mar é maravilhoso, o melhor mar da vida, né? No hotel, gente, tinha várias piscinas. Assim, cada resort tinha sua piscina. Mas eu não entendi se eu podia ir na piscina do outro hotel, tipo, do outro resort. A gente acabou não indo, só passeando, mas tipo, entrar, acho que pode, porque ninguém sabe se tu é daquele resort ou não. Mas a nossa piscina era muito boa, então, tipo, era bem divertido. E também ali no hotel sempre tinha uns caras que eram, acho que era POP, eu acho, People of Palladium, é. Eram pessoas, tipo, homens que se vestiam de laranja, que eles eram tipo animadores, então sempre de tarde a gente tinha alguma coisa. Tinha hidroginástica na piscina, daí tinha jogos, tinha vez de ping-pong ali na piscina, sabe? Podia pegar um jogo pra jogar fora da piscina, tinha bola que eles davam pra tu jogar na piscina. Então eles eram muito divertidos e eles que animavam assim quando tinha alguma coisa. Daí no último dia que a gente ficou lá, eles botaram tipo um trilho assim para dentro com um troço alto assim para subir e botar um sabão em cima dentro da piscina, isso inflável. Daí a pessoa tinha que vir correndo e passar por ali sem escorregar, e os caras ficavam empurrando o troço e tinha que passar por cima ainda. Eu não fiz, mas muita gente fez, então foi bem engraçado. Eles estavam ali sempre animando, sabe? Sempre fazendo essas coisas bem divertidas. Então eu acho que é isso do hotel. Eu falei bastante do hotel, ele era maravilhoso, 5 estrelas, então super indico o hotel. Não é só por causa do horário, da comida, que isso vai influenciar, mas assim era muito bom o hotel. Grand Palladium Palace, tá, meninas? Vai estar escrito aqui pra vocês. Ele é muito maravilhoso e não tenho o que dizer porque, tipo, foi uma experiência incrível. Falei das viagens também. Se você tiver alguma dúvida, escreve aqui nos comentários que eu vou te responder. Se você tiver alguma dúvida, claro, tipo, uma dúvida que seja do assunto, né? Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe seu like, se inscreve no canal para não perder nenhum vídeo que vai ter uma novidade muito. Próximo vídeo no canal, aposto que vocês vão adorar porque, tipo, tá demais. E é isso. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!